Oi, meu nome é Giovanni, esse é meu canal. Pesca, diversão e alegria. Se inscreva no canal e deixe seu like. Aqui no Paraná, no rio Paranapanema. Hoje vamos tentar pegar algumas curvinas ou alguns barbados. Estão aqui com a minha família. E hoje a gente vai tentar pegar algumas curvinas. Bora lá! É pra lá, meu. Aquele ali, ó. Aqui é fundo. Não, ali é bom. Ó, a água paradinha aqui, ó. Siena ali. Parece o quê? É mesmo. Mas era siena dos animais. Nossa, gente, que lugar bonito. No meio do nada, a gente Muito tá. legal. Gente, a gente tá no meio do nada. Não sei onde a gente tá. Aqui nem é o Parapanema. Aqui também no calor deve ser um inferno. Não, Júnior, é gostoso. É porque O sol tem quando sol, vira aqui, ó. Aí vem sombra. Né? Nossa, que bonito. Mas deve encher de nego aqui também. Não. Pescando aqui. A boia da minha avó tá ali no capim. Estamos aqui no rio Paranapanema. Já falei. Olha o maior pescador de todos. Também vou aparecer na TV.
Espero que vocês tenham gostado do meu canal. Se inscreva no canal e deixe seu like.